vai fazer? Toda teoria se tornou prática, praticável demais. Portanto, eu perdi o tato de como eu agia com as palavras. Os sonhos não são tão prazerosos quando se cresce. As ideias mudam e se tornam individuais. Por isso eu renuncio. Aquela imagem encantadora desceu do pedestal e está próxima demais de você para se perceber que tudo foi só ilusão. E quanto a você? Aquilo que eu falava e sentia não faz mais nenhum sentido. Nem para mim, nem para você. Não sei mais o que fazer, não sei mesmo. Nunca me importei com dinheiro e agora se tornou minha insônia, minha principal meta de sobrevivência. Para onde foram as noites solitárias em que eu imaginava a possível existência da felicidade? Arte, assim como a vida, é uma mentira. Assim como os sonhos que nos mantêm mais humanos, mais anárquicos. Tudo não passa de fachada. Antes de toda a suposta liberdade, não passamos de senhores ou escravos de algo. A maioria de nós, escravos. JC Anjos, nas cinzas das horas. Nenhum homem poderia pagar a tua liberdade. Tudo que você conseguirá é apenas algumas horas de prazer ao som de alguma canção composta por outro igualmente derrotado. Enquanto isso, as horas de sua existência não passam de uma longa estadia em um Ateneu. As perturbações de um digno Raul Pompeia não chegam. A te afetar exteriormente. Mas o que se passa em teu silêncio? Nas horas vazias para dentro do seu sono insônia?